Pedro Castro recebeu mais à frente. Falhou o Misael. A chance do Gustavo dentro da área. Trouxe para o pé direito e bateu para o gol do Santos. Mesmo para o fundo do gol, por outro ângulo. Novamente o Santos em vantagem, Gustavo. Santos 2, Grêmio 1. André Lofredo. Foi mal o Misael, né? Falhou e deixou o Gustavo numa situação... Charles jogou a bola por dentro, recebeu do Gustavo, tá aí o canhotinho Gustavo, pode jogar na frente, tentava ali o número 11, que era o Cris. No meio campo. Franco, passe lateral, jogada perigosa com o Gustavo, fez a devolução, boa bola, lance perigoso, Rodrigo vai fazer, defendeu. Vai embora o lateral de novo, bola por dentro com o Gustavo, abriu o Rodrigo e já recebeu. Ah, boa bola, ataque perigoso do Joinville, bola na área, Gustavo botou na frente, Gustavo não caiu, vem pro chute na rede pelo lado de fora. Gustavo salva em mais uma boa chegada do time da casa. Melhor opção de ataque nesse primeiro tempo, né? O Gustavo centraliza muito bem, você já tinha até citado. Grande revelação, aparece bem no jogo, camisa 10 do Joinville. E o Rodrigo como opção. Tentando voltar ao G4 da Série B. Daqui a pouquinho, a partir das 7. Matheus acabou caindo, Gustavo na frente. Tem a opção do Franco, boa bola.
Olha a falta, bola no gol. Que grande defesa do Tadeu. Aí o Claudinei dos Santos. Cobrança. Gustavo que bateu bonito na bola. E o goleirão Tadeu. Cara, a distância pelo Bruno. Encosta, recebe o Gustavo. De novo Dolguinha. E o Gustavo tenta o drible. E aí é derrubado. Jogada errada o Grêmio. Chega retomando lá o Gustavo. Ataque. O Santos com o Leandrinho. Passe mais atrás. Abertura feita. Até o Diego. Pedro Castro. Dentro da área. Chega o Vitor Hugo. Junto com ele o Rodrigo. Acabou furando. Retomou o Santos. Bola mais à frente até o... Vai passando lá o Jonathan. E acaba errando o passe pelo meio. Gustavo. Acabou sendo derrubado o Gustavo. De segundo tempo. Faz a proteção lá o Gustavo. Aperta o Misael. Acabou derrubando o Gustavo. E aí a gente vendo novamente o lance que o Gustavo é derrubado. Cruzamento. Sobe a defesa. Mata no peito o Gustavo pelo Santos. Aí o cruzamento do outro lado do Santos. Chegou a hora do confronto mais esperado do ano. De um lado, Barcelona com a genialidade de Messi. Do outro, Santos com o talento de Neymar, a maior revelação do futebol mundial.